No vídeo de hoje eu vou te ensinar uma expressão que pode ser usada em várias situações e tempos verbais para falar sobre hábitos e costumes em inglês. Fica ligado e vem comigo! Estou falando da expressão used to. Ela pode ser traduzida da forma que acharmos mais pertinente no contexto. Pode ser costumar ou ter o hábito de fazer alguma coisa. Vamos falar sobre cada uso específico dela para que você possa entender como a tradução vai depender de cada um. Vamos começar falando sobre hábitos passados. Quando queremos dizer que tínhamos o costume de fazer algo ou que costumávamos fazer algo no passado e provavelmente não temos mais aquele costume, usamos used to. Repare que colocamos o verbo use no passado, colocando um de ao final da palavra. Pelo fato de use ser um verbo regular, o passado dele é feito dessa forma. Se quiser saber mais sobre verbos regulares e irregulares, não deixe de assistir o nosso vídeo sobre esse assunto. Então, vamos ver alguns exemplos para ficar mais claro. When I was a child, I used to ride my bike at the park. Quando eu era criança, eu costumava andar de bicicleta no parque. Perceberam que eu disse used to ride? Quando usamos used to, sempre temos um verbo, ou seja, uma ação depois dele. Isso faz muito sentido se pensarmos que quando falamos de hábitos, estamos falando de ações. Eu nunca vou dizer que eu costumava bicicleta. Eu costumava andar de bicicleta. Isso é o correto. O uso da partícula to depois de used também é uma indicação que logo em seguida vem um verbo, já que to é usado com verbos no infinitivo. Vamos ver mais alguns exemplos com used to. My sister used to read me a story every night. Minha irmã tinha o costume de ler uma história para mim todas as noites. Ou minha irmã costumava ler uma história para mim todas as noites. My friends and I used to play together on weekends. Meus amigos e eu costumávamos brincar juntos aos finais de semana. Você deve estar se perguntando: será que podemos usar essa construção para falar de hábitos presentes também? Mas é claro que sim. Só que vamos ter que mudar uma coisinha. Vamos ter que acrescentar o verbo to be, significando estar. Isso se explica pelo fato de que, quando falamos de hábitos presentes, dizemos: eu estou acostumado a fazer tal coisa. Claro que podemos dizer apenas eu costumo ou eu tenho o costume de. Mas para tornar o seu entendimento da construção frasal no inglês mais tranquilo, vamos relacioná-la ao português também, ok? Quando falamos sobre hábitos e costumes no presente, usamos to be used to. Por exemplo, I am used to reading every night. Eu tenho o hábito de ler todas as noites. Repararam alguma coisa diferente aí depois de used to? O verbo read teve que ser declinado com o uso do ing. Isso acontece porque é uma regra mesmo dessa construção. To be used to. Nesse caso, o to não é usado exatamente como uma partícula que faz o verbo ficar no infinitivo, mas sim como uma preposição. E a regra no inglês é que, após preposições, o verbo deve terminar em ing. Também temos um vídeo sobre os usos do ing. Recomendo muito que você assista.
Vamos ver mais exemplos com o uso de used to no presente? Um detalhe muito importante na hora de usar essa expressão é lembrar que o verbo to be deve ser conjugado quando for utilizado. I am used to sleeping late on the weekend. Eu tenho o costume de dormir tarde aos finais de semana. He is used to studying in the morning. Ele está acostumado a estudar de manhã. They are used to eating together. Eles estão acostumados a comer juntos. Perceberam as conjugações am, is e are? Elas são as conjugações no presente do verbo to be, que pode significar ser ou estar, dependendo do contexto. Por isso, atenção quando for usar used to no presente. Nós temos ainda uma outra forma de usar used to, com o verbo get. I need to get used to waking up earlier. Eu preciso me acostumar a acordar mais cedo. Get used to é a construção que usamos quando queremos falar sobre se acostumar com algo. Ela também pode ser usada no pretérito, ao passar o verbo get para o passado, transformando em got, como no exemplo. I got used to traveling every year. Eu me acostumei a viajar todo ano. Também podemos usá-la no futuro, utilizando o verbo modal will, que tem justamente a função de passar os verbos que o seguem para o futuro. She will get used to living away from her parents. Ela vai se acostumar a morar longe dos pais. They won't get used to living abroad. Eles não vão se acostumar a morar no exterior. Falar sobre hábitos e costumes é sempre importante em um diálogo. E aprender a falar confortavelmente sobre isso em inglês mostra o seu domínio do idioma. Por isso, te desafio a montar frases falando de seus hábitos passados e presentes, além de falar sobre coisas que você deve se acostumar a fazer. Não se esqueça de usar as construções que você aprendeu aqui hoje. E se você curtiu esse conteúdo, deixa a gente saber dando seu like aqui embaixo e não deixe também de seguir o nosso canal. Acompanhe nossos perfis nas redes sociais e fique sempre por dentro das melhores dicas para melhorar o seu inglês. Vejo você no próximo vídeo. Beijo!